Olha o aroma, ó. Nossa. Nossa, até embaçou aqui. Bom a tela, dia, viu? Belém. Bom dia. Começando aqui mais um vídeo Rio Forfã. E estamos aqui em Belém, indo para o Ver o Peso. Hoje vai ser comida de rua, vamos pegar bolado. Eu e a Rafa, a gente só tomou um pretinho, estamos cheios de fome. Exatamente, para arrebentar esse Ver o Peso. Joey's in the house. Joey. Say hi to Brazil. Smelling the delicious Brazilian smells. What's up, everyone? Cara, ele tá muito ansioso, tá cheio de fome também. E já tá sentindo o cheiro da comida vindo das barracas aqui. Nossa, do Ver o Peso. Tá demais mesmo. É isso, cara, temperatura boa, agradável. Vambora, Rafinha. Bora. Beijos. Aí, minha estreia aqui do Chopão. R$1 essa criança aqui lá no Rio. É sacolé ou sucolé em Brasília. Din-din. Tem lugar que é chupa-chupa. Sei lá, um negócio chup, assim. Chup-chup. Chup-chup. Isso. Geladinho. Bem gostoso, docinho. É de que esse mesmo? Tucumã. Tucumã ou tucupira? Tucumã. Nada mal pra um cafezinho da manhã. Olha a quantidade. E ela parece uma batata doce. O gosto. Que eu falar. É um termogênico, né? E a coisa mais linda tem várias coisas. É um bom pré-treino, né? Muito bom. Andei conversando com alguns amigos corredores, maratonistas, falaram que é um bom pré-treino. Né? É, R$3 o caixa. Passou aqui ontem, tava lotado, hoje já não tem muito, ó. Esse é o qual, o caranguejo, o treco-treco, né? Oi? Qual que é o nome mesmo? Ah, é, o caranguejo sá. A gente comeu isso aqui ontem lá no Congu. Bom demais, né, Rafa? Muito bom. Carnudo, né? Aqui agora chegamos aqui no mercado do peixe. Olha o tamanho e as variedades e as quantidades. Olha o tamanho do filhote, ó. Isso aqui é metade. Olha o tamanho da criança. Olha. Olha, cara. Coisa linda. 25 quilos de tambaqui. Quer perder peso, quer fazer exercício? Vem aqui na peixaria e fazer um exercício. Bíceps. Essa aqui é a parte das ervas, das pimentas. Então, Rafa, depois da peixaria, qual é essa sessão? Da peixaria, a gente tem uma parte que tem as ervas medicinais. As raízes, né? As raízes, ó, tem pimenta. Pimenta. Cara, tem de tudo aqui, né? É incrível. E essa parte aí das raízes e ervas medicinais é surreal. Incrível, né? Olá, bom dia. Muito bacana, né? Um mercado só disso, né? E aí chega nessa parte aqui, já começam as verduras. Verduras, legumes. Bem, bem interessante. A folha do jambu, ó. Que interessante. Pra quem nunca viu. Aí, marque aí provando. Jambu Liquor. Jambu. Jamburana. Aí, marque provando a cachaça de jambu. Cachaça da jamburana. Cachaça de jambu. O que, que tem aí dentro, mestre? Essa é a jamburana. Jamburana. É a flor do jambu, a semente. É a flor do jambu, a semente do jambu. Só uma lapada. Uau. É, curtiu, curtiu. Castanha do Pará. Natural. Natural, ó. Aquele descasca. Olha, vai descascar uma. A tia aqui tá vendendo mocotó e sopa de carne. Sopa de carne, tia. Qual é o valor, tia? R$100. Vê sopa de carne. Isso aqui? Olha isso, cara. Como que tá carregado. Ainda vem um ovo. Olha que delícia. Isso aqui é uma refeição, irmão. Isso aqui no Rio ia fazer muito sucesso. O Mark já tá pegando bolada aqui no na sopa de carne. Cara, é tipo, sei lá, é tipo um cozido. Olha.
E o parceiro aqui da castanha, ó. Qual o nome aqui da castanha? Castanha do Pará. Não, mas qual o nome da barraca? Castanha barraca do... da Joyce Ibal. Barraca da Joyce, aí. Ibal. Ibal, ó. Que é aqui na frente aqui do... das cachaças. Chega aqui o Bal, ó. Camisa bonita, hein, irmão? Tudo tem aí, ó. Ó lá. Olha que maneiro, irmão. Olha. Agora Joey, ó lá. Olha lá, se deliciando. Flavors, yeah. Ele falou que tá apimentado, mas eu botei pimenta antes, mas muito sabor. Tá se deliciando, isso é a verdadeira comida. Saboroso. Falou da textura, cara, o caldo com a carne, os legumes. Agora a vez do Guigui. Irmão, de rango maravilhoso. Mastiga, Guilherme, mastiga. And like citrus juices just flowing from my taste buds. Valeu, Sandra. Salvou nossa manhã. Café da manhã dos campeões. Caralho, esse cara aqui é bravo na comida, ó. Grava a cara desse cara aqui, brother. Vai comprar uma castanha aqui agora, bolado. Vamos agora um pedacinho de jambu. So flavorful. Cara, forte. Rapidamente já deixa a língua dormente. Bem aromática, bem perfumada. Chega aí, Ribinha, prova. Nossa, delicioso. Uau. Vou provar aqui, eles estão falando que é feroz. Feroz de dormência, né? E Joey no fundo pegando bolado no caldo de carne. Nossa. Meu Deus, é muito estranho. A língua. Fica tudo dormente. E o céu da boca também. E mas meio... é aromático, gostoso, muito, né? Aromático, nossa. Perfumado, né? E vai mudando. Muito louco. Gostoso, né? Materiais elétricos, materiais hidráulicos, utilidades, cintas e acessórios. Belém do Pará. Venha para é o quê? Belém do Pará. E olha que bacana, vocês percebem, cada plaquinha tá dizendo o tipo de comida. Barraca do camarão, do tucupi. Aqui, por exemplo, ó, artesanato. Vem cá, olha o que a gente achou aqui. Ó, um lagarto. Olha ó. O casal. Eu acho que é um jacaré, não? Ah, é um lagartão. É. E aqui a parte da polpa, ó. Onde você pode pedir pra ela bater na hora e sem açúcar, caso você queira. Que a galera aqui gosta de beber suco sem açúcar. E olha que lindo, a Bahia. E a ilha de Combu ao fundo. É que paraíso, cara. O sol aqui tá rasgando. Aí chegamos aqui na barraca da Dona Nazaré, onde ela faz os sucos da fruta. Aí que beleza. Ó o cupuaçu, ó que delícia. Da fruta, ó. Isso é pra levar pra casa, né, tia? Pra senhora fazer suco. Ah, pra fazer suco. Cara, olha o aroma que sobe, olha. Incrível. Graviola, olha que delícia. Da Perebá, tem de todos os sabores. E vinha provando aqui bacuri. Delícia, tipo graviola, né? É. Gostoso. Sem açúcar, nem precisa, né? Tão doce, né? Não, eu não gosto de nenhum suco com açúcar, nem de limão. Mas esse aqui tá delicioso. Bacurizinho, delícia. Meio... é, lembra um pouco graviola. Cara, já é doce, não precisa botar açúcar. Refrescante o calor que tá fazendo aqui em Belém. Cacau. Nossa, bem docinho. Não precisa de açúcar também. No Rio é clássico a galera pedir cacau com morango. Uma delícia. Fica a dica aí pra misturar o seu suco. Chegamos aqui no box da Eliana e Kelly. Como é que é mesmo? Boieiras que fazem as boias. Boieiras do Vero Peso. Somos conhecidas como boieira. Boieira é quem faz uma boia boa. Ok, é como se fosse. É uma cozinheira. Só que o jeito é, aqui no Pará de falar é boieira. Boieira é que faz boia boa. Boia boa.
Aí, que ó, fazendo o que aí de bom? Aqui eu vou fazer a farofa de avil. Ok. A farofa de avil, que a gente... O que que é a farofa de avil, pra quem não sabe? O avil é aquele camarão bem pequenininho. Ok. Tá? Que a gente dessalga ele, porque ele vem com muito sal. E depois a gente torra. Qual o box aqui? Box 50, 51. Especialidade é a isca de filhote e filhote frio. Isca de filhote. Tá. E aí vai fazer com um molhozinho especial? Sim, um vinagrete diferenciado. Ok. Estamos com fome. Sim. Chegando aqui no box da Dona Lúcia. Fala aí, Dona Lúcia, o que a senhora vai cozinhar pra gente? Olha, eu vou fazer um camarão empanado com ervas e gergelim. Ok. Tá? Olha como é que ela empana os camarões. Com ervas e gergelim e acompanha o quê? Molho de ervas também. Molho de ervas. É. Aí vem com arrozinho. Farofinha. Farofinha. Cara, o cheiro que tá subindo, gente. Eu queria que vocês estivessem sentindo aí. O negócio tá aromático. Tá subindo um cheiro maravilhoso. Quer comer um camarão empanado com gergelim e ervas? Chega aqui no box da Lúcia, porque, cara, a gente não provou, mas tá com a cara muito boa. A gente tem certeza que tá maravilhoso. Peixe empanado com molho de camarão, cheiro verde e... Chicória flambada. Chicória flambada. Chicória flambada. Nossa. Aqui no box da Dona Jonja. Qual o número do box aqui, Dona Jonja? 141. 141. A senhora vai preparar o que pra gente hoje? Vou fazer o magó com arroz e um molho de puxar. Então, pra quem não sabe, magó é um peixe local que a senhora, sim, vai cortar o filé, sim, vai fritar, vai empanar ele. E magó é tipo um vinagrete. Magó é o peixe. Isso, perdão. E o puxar. Puxar. O puxar. Né? E o arroz. E o arroz. Sim. O puxar aqui, pelo que eu tô vendo, leva cebola roxa, tomate. Sim. Delícia. Cheiro verde. Cheiro verde. E a chicória. E a chicória. Isso. Legal. Estamos aqui com a... Dona Ivanete. Dona Ivanete, qual é o número do box, Dona Ivanete? 139. O que que a senhora está preparando aqui pra gente hoje? Estamos preparando o estrogonofe de pirarucu, okay, o leite da castanha, o arroz de jambu. Dona Rosiane Gomes, qual é o número do box? Box 43. E essa delícia aí, o que que você preparou pra gente hoje? Temporada de mascada amarela, com arroz de jambu e um molho aromático. Obrigado. Nada. Cara, o Léo vai levar duas jarras de açaí pra gente, só que o Mark, ele quer porque quer provar. Um copo aqui. Obrigado. It's so soothing. The texture is like a full mouth experience. Just delicious. Amor. Provei também, gostoso. Obrigado. Qual o nome da senhora? Osvaldina da Silva Ferreira. E qual o número do box? 52. E o que, que a senhora está preparando para a gente degustar, que a gente está cheio de fome? Peixe frito com molho de tucupi redondinho. O que mais? E a farofa, o arroz, né? Se quiser feijão, de farofa. Feijãozinho marrom? Feijãozinho. Daqui é marrom ou preto? Não, é marrom. Marrom. Açaí. Ah? Açaí. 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 Dona Oswaldina, a senhora estava falando que a senhora é a... É a mais antiga aqui do Vero Peso. E a senhora é a mãe da? Da Eliana. Da Eliana. Incrível, né? Falar pra ela, filho de peixinho, peixinho é? 70 anos de idade, 47 bebês. Qual o segredo da longevidade? Humildade, honestidade. Faça suas coisas direito. Seja honesto. Comece com pilantragem. Pilantragem tem... Tem caminho curto. Tá falando sobre a paella.
A diferença daqui é que tudo é fresco. É cheiro verde novo, é o jambu, tudo é novo, nada é congelado. O nosso tucupi é fervido na hora, tudo é assim. Tem muita diferença de outros lugares. Azeite. O azeite, tá? E aqui também você abre o jogo, fala todo o segredo, sim, né? Sim, com certeza. A gente não espalha. Nós somos assim. Porque não tem a sua mão, então não adianta nada saber a receita. Camarão, mexilhão e caranguejo. É o quê? Que é isso aí? Não, mas repete, o que é isso aí? Mas o que é isso? Não, mas o que é? E é o quê? Tirado da mandioca. Mas é o que? O que faz? Ele faz o tacacá. Não, mas ele é o que? Afro? Nada. Então, no bom português, ele levanta defunto. Também. Quem também. Tiver, quem tiver, ai. Como é que a gente fala? Quem tiver carente, eu acho bom não tomar. E ajuda no relacionamento, né? Ajuda. Eu estou falando com quem? Claudete Santos. Claudete Santos e? Gláucia Reis. Gláucia Reis? Gláucia Reis. Qual o número do box? 39. 36 e 39. E o que vocês estão aprontando pra gente? Torresmo de pirarucu e molho de tucupi. Tucupi com jambu. É. Quem tiver carente, não provem o tucupi, por favor. Ai, gente. Estamos aqui com Dona Nelminha do box número 40. Número 40. E o que você preparou aqui pra gente, essa delícia que tá aqui? Isca de pirarucu, molho de camarão. E a farofinha? Farofinha de charque. Delícia. Eu cheguei. Só um minuto. Provando aqui agora o açaí do Léo, né? Que não virou peixe. Do Léo. E aí com tapioca. Delícia, né? Sem açúcar. Nossa, o açaí daqui não tem igual. Bom, tá tudo maravilhoso, obviamente já esqueci todo o nome dos pratos. Tô aqui com a fera braba, Daniel. Veio do canal, fala aí, Daniel. Você que é o responsável aqui por essa mesa, né? Hoje a gente tá super bem servido aqui no Ver o Peso, com as boieiras do Ver o Peso, que tem aí mais de décadas de tradição fazendo comida, fazendo boia, pra quem gosta de comida. Hoje em dia elas estão num processo de ganhar o Brasil, a comida típica daqui, inovando cada vez mais, e elas mostraram pra gente um pouquinho do que elas podem mostrar, né? Do trabalho delas e das comidas típicas, de tudo que tem sido feito aqui no Ver o Peso, com assim, o auxílio de todo mundo que vem de fora pra agregar na nossa cozinha. E é isso, cara. Tudo delicioso, tudo muito bom. A vista aí maravilhosa, dá pra ver a Ilha de Bumbu aqui na frente. Olha aqui, galera. Ilha das Onças. Aí, ó. Mark, Lana, Aline, Folha, Joey. Aí, ó. Pra quem não sabe o que é boia, boeira, fala aí. A boia começou assim, todo mundo sabe que boia fria, né? Comida. Boia então é comida de peão. Aí hoje em dia elas já estão elevando isso a outro patamar, né? O nome Boeiras foi um legado aí do chefe Paulo Martins, que reuniu aí um circuito de toda a feirantes que trabalham aqui no Ver o Peso e conseguiu elevar elas a um nível mais de cozinha mesmo, que possa representar nosso estado e tudo mais. Hoje em dia elas levam esse nome de Boeiras, graças a ele que deu esse nome, criou o circuito, Cozinha do Ver o Peso Paraense. E é isso, vocês têm que me visitar. Hoje o serviço foi de primeira. Foi. Banquetão pra todo valeu, mundo. Valeu, cara. Quero agradecer aí, Eliana também, mãe dela, toda essa galera.
Dona Diana, a barraca da Kelly Diana. Todas as barracas aqui são dignas de visita. Assim, e como a gente pode ver hoje, elas já fazem parte de um circuito, elas têm a noção de que trabalhar junto é melhor. Então, elas puderam mostrar pra gente essa fraternidade, né? Que acho que acaba se traduzindo porque elas serviram. A união faz a força. Tudo esse amor, a amizade, o empenho, tá tudo aqui no nosso prato. Tudo está sensacional. E Ribeiro, açaí, ó. Bebendo açaí, folha também na Comilança Selvagem, e o Mark literalmente emocionado. What up, Mark? Unbelievable. Really good food. The food, the hospitality is just... Falou que a hospitalidade e a comida sensacional. Olha, nosso pendrive baixou de 40 para 20, viu gente? Vem buscar o teu, hein? Duas. E o peixe delicioso. Nossa senhora. Bobadinho de camarão. E aqui agora o outro peixe com empanado com gergelim. Cara, o bobó de camarão tá sensacional. Delicioso. Joey, Joey. Mingau de buriti. It looks like carrot. It's like pumpkin juice. You don't even know what to like expect. It's almost cheesy and sour. Kind of like pumpkin, huh? Like pumpkin, like carrot, but also like fermented almost. It's awesome. Mingau de buriti. Tem gosto de abóbora. Fermentado. Doce não. Gostoso. Não é um mingau, é um vinho. Fala aí. Ah, é um vinho totalmente diferente do mingau. Totalmente diferente. Muito bom, diz aí. É, a gente não tá conseguindo ir embora daqui, gente. O negócio tá sério. A gente nem conseguiu gravar toda a comida que a gente queria curtir, comer. Mas já, tem próxima parada. Já não sabia mais o nome dos pratos. Ó. 4 horas da tarde, o passarinho me contou que aqui paraenses comem tacacá, tomam tacacá às 4 horas da tarde, é isso? Por que eles tomam 4 horas da tarde? Porque o paraense gosta de tacacá no sol, aqui quente. Gosta de tomar o tacacá no sol, na quentura, no calor, pra ficar suando. Suar, estamos aqui agora no tacacá da Diva. Fala aí, Diva! Olá! Tudo bom? O que, que temos aí de gostoso? Soba, a comida servida de paraense. Deixa eu ir pra gente ver aí. A comida típica feijoada de paraense. Sem feijão. Feijoada sem feijão. É isso. Arroz paraense. Que é o arroz com jambu e camarão. Maravilha. Caruru. Feito do quiabo. Um quiabinho. É um jambu, né? Que é feito. Jambu, jambu que é feito o tacacá. Ali a goma também, que é ali, feito. Ali, that's tacacá. The gum. The gum. A goma. A goma pro tacacá. O camarãozinho. Ok. Que é o nosso caranguejo, que é servido agora, o tacacaranguejo. Ok, tacacaranguejo. As pimentinhas. Pimenta. That's for you guys, look. Pimenta. Alho, chicória. Garlic. Glória, caramba, tudo caprichadé. Acabou de começar, né? Acabou de abrir, né? Nós vamos ser os primeiros? Sim. We're going to be the first ones. Yes. Yeah, e aqui? Caramba, Diva, tá quanto tempo aqui já, Diva? Meu famoso 10 anos. Batapá? Meu famoso batapá. Diva, que todo mundo gosta. Olha, delícia. She said like it was one of her main dishes that people batapá. Love it. Batapá. Batapá, é. E aqui? Aqui é o tucupi. Tucupi pra fazer o tacacá. Maravilha, ó. Olha o aroma, ó. Nossa. Até embaçou aqui a tela, Jesus. Quanto cada prato, Adil? 13. Esse 13, olha a quantidade. Dá pra 2 pessoas ou pra 1 faminto. Camarão. Nossa, esse tá regado, hein? Caramba.
só tem pimenteiro. As bolinhas também? Pode, pode, as bolinhas. Acelera nas bolinhas. Pode deixar colorir pronto. Aí, aí agora ficou lindo. Olha a cor desse tacacá. Ó, esse aqui é o casadinho. Tava explicando que é o vatapá com arroz paraense, né? Positivo. Olha aí que beleza. Maravilha. Então agora eu pedi um tacacá normal, só que ele vem chicória e alho. Se liga, boa. Soma. Jambu. E agora vem a parte que geralmente, geralmente não, lá no Rio não tem. Só aqui no Pará, cara, ó. Alho e chicória. Então tô pedindo de uma maneira diferente, minha estreia nesse tipo de tacacá. Geralmente eu como sem chicória e sem alho, primeira vez. Cara, o aroma que sobe é absurdo, né? Caramba, cara, que delícia. Tamanho pedaço de alho, chicória. Cara, realmente dá um sabor muito diferente. R$13 essa cumbuca. Muito bom. Interessante que a galera aqui do Pará come isso aqui 4 horas da tarde. A gente foi os primeiros clientes a chegar aqui. Adoram comer de tarde pra sentir o calor. A galera gosta de comer suando, pegando fogo. E é a maneira que eu gosto de comer também. Então tô bem confortável aqui nesse calor, apesar que hoje já tá meio nublado e meio... uma brisinha, né? Melhor tacacá eu já comi. Dica da Lana. Valeu, Lana. Tirou onda. Realmente muito bom mesmo, diferenciado. Opa! Eita! É o típico da refeição que não dá pra dividir não, cara. Tem que pedir um só pra você mesmo, que a parada é viciante. Cara, e aqui na Diva também tem caruru, que vem camarão, jambu, siri, muita carne, delicioso. Olha esse tacacá. It's amazing. One of my favorite dishes so far in Brazil. Falou que é um dos pratos, assim, de unidade favorito dele aqui no Brasil. Realmente, cara, é muito foda. Ainda mais o tacacá da Diva. É muito foda. O Joey também tá apaixonado. Joy's in love with Joy. The texture and the smell, the sensation of the tongue as it builds. A textura, cara, o sabor, o aroma, cara, a sensação que deixa do jambu na boca, né, na língua, a dormência. Todo esse pacote, toda essa experiência deixaram eles fascinados, estão literalmente vidrados por esse prato. Cara, que caruru, eu nunca comi um caruru desse tão maravilhoso. A unha aqui de caranguejo, cara, carnuda, ó. Carnuda. Vem aqui, que isso aí que você pediu? Então, eu vi ali um bolinho de mandioca, e aí eu lembrei da minha mãe, que minha mãe ama, e eu também adoro, só que é muito difícil achar um bolo assim de mandioca. Veio quentinho, né? Tão bom, esse aqui tava quentinho, delícia, tem tipo... Quentinho, mas não esfumaçando. Não, mas tava. Macio, e você sente a mandioca. Textura muito boa, né? Cremoso, né? Quanto esse bolinho? R$3. Rapaziada do Pará, o Mark quer deixar um recado pra vocês. Ele disse que o tacacá é um dos pratos favoritos dele aqui no Brasil. Então, olha o recado que ele tem pra vocês. Ego, a comida está la sobrosa. Caraca, aí. So amazing. Demais, cara. Me emocionei aqui agora, cara. O cara tá literalmente emocionado. Olha o Joey aqui agora. Para este égua, da comida está sabroso. Perfeito, com muita pimenta. Ele pediu com alho. É isso. Vamos finalizar aqui no Rosário Lanches, nada mais nada menos de que 45 anos de tradição, é quase a minha idade, acredite se quiser.
quase a minha idade. Sou um pouquinho mais novo do que o Rosário Lanche. E aqui, cara, eles são muito famosos pelos seus sanduíches de leitão. Exatamente, tem um pernil enorme aqui na nossa frente. E o carioquinha, que nada mais é do que o cachorro quente com carne moída. E, cara, tem uma maionese. Tem essa diferença de cachorro quente e hot dog aqui, né? Isso, tem um hot dog normal. E o cachorro quente carioca, que é. Com carne moída. Isso, carne moída, maionese de repolho e vinagrete. Se liga. Uma saladinha. Aí o leitão. Então, a chapa aqui agora, relativamente, ela tá descansando. E aqui é onde leva o molho do cachorro quente, né? Isso. Do carioquinha. Que tem a diferença do pão mais molinho e o pão francês. Como é que você chama aqui mesmo pão? Massa grossa. Ah, é. Massa grossa é o francês e massa fina é o do hot dog. Olha essa carne moída, cara. Olha o vinagrete deles, leva cheiro verde. Né, coentro, né? Não, é cheiro verde. É cheiro verde, é. E aqui é a maionese de repolho. Olha a diferença aqui do cachorro quente massa fina pro massa grossa. É o pão. O massa fina é um pão mais molinho, que é tipo um pão de cachorro quente. Massa grossa é um pão francês. E o carioquinha, cara, a diferença é que além do picadinho, que é a carne moída, leva salsicha. Confirma aqui o seu Rosário. Caralho, seu Rosário aí, 45 anos aqui. Fala aí, seu Rosário. Tranquilo? Tranquilo. E aí, tudo. Como que tá aí? Vamos abrir uma filial lá no Rio de Janeiro? O senhor tem coragem? Vamos aí, deixa passar o inverno mesmo. Sabe? Mas o inverno daqui ou o inverno de lá? De lá mesmo. O de lá tá bom. Show de bola. Qual o segredo aí do leitão e do cachorro quente do senhor ser um sucesso? Certo. Qual o segredo? O segredo é todo o tempero, né? Trabalhar com gosto, com carinho, fazer tudo direitinho para ter um bom paladar. É isso. Isso, completão, do jeito que. Do jeito tem que ser. Vai ter o alface. Aí, ó, um pouquinho de alface, um pouquinho de tomate. Vai botar um leitão. Tem pimenta da casa? Sim, tem. Tem aquela, é. Pimenta especial. Galera, eu falei tem aquela. Olha, porque eu vim aqui ontem, tá? Eu venho aqui ontem pra fazer o test drive, ó, maionese de repolho. É de repolho. Olha que maravilha, ó. Ó, de vinagrete, ó. Aí, pronto. Ó, pronto, tá pronto. Entrega pra aquela fera ali, ó, pra fera aí atrás de você, essa fera aí. Obrigado. Aí, a fera brava vai encarar agora o sanduíche de leitão. Olha o cachorro. Na massa fina. Quero dar um salve pra Lene Ferreira, que é filha do Rosário, que falou pra vir aqui. Valeu, Lene. Já tinha comido aqui ontem pra fazer o test drive, realmente tá aprovadíssimo. Estamos aqui com carioquinha, massa fina, que é um pão de hot dog bem macio. Leva uma fatia de uma salsicha cortada em três pedaços, um molho de repolho maravilhoso, a maionese. Carne moída, né? Uhum. Carne moída. E o vinagrete dele, cara. Leva cebola, tomate, cheiro verde. Tem um toque meio mexicano. E aqui a pimentinha de tucupi. Ela não é apimentada. Saborosa. Tá. Que sanduíche gostoso, bem montado. R$8. Cara, molhadinho, gostoso. Eu confesso que se eu morasse aqui, eu ia tomar um tacacá e comer um rosário desse no mínimo uma vez por semana. R$15 de pura gostosura. Esse aqui é o de pernil, né? Rafinha agora, ó. Rafinha vai pegar bolado no leitão. Molhado, né? Úmido, né? Maionese de repolho, esse molho também molhadinho, tá meio mexicano, né? Uhum. Só faltou uma guacamole aí pra selar o México. Nossa, maravilhoso. Mas o coentro dá um toque mexicano, né? Abre ele aí, amor. Aí, só as placas gigantes de leitão.
Nossa, tá delicioso esse leitão. Cara, e ele corta e joga na chapa, né? Essa combinação tá perfeita. E o pão macio, levinho. Bom, né? Cara, sanduíche que conforta, né? Um fast food de rua conforta. São inúmeras fatias, inúmeras lâminas. Cara, num pãozinho muito gostoso, muito fininho. E eu gostei desse pãozinho, que ele é mais doce. Saboroso. Combina. Isso é 15 reais, é legal que tem a salada que dá uma quebrada na gordura do leitão. Você aí que trabalha com sanduíche, com comida de rua, quer dar um toque diferente, mais mexicano, bota coendo aqui. Fica coendo, incrível, é. Realmente dá um toque sensacional, né? E essa maionese de repolho também, sacanagem de bom. É isso, galera. Finalizando aqui mais um vídeo, Rio por Fã, Guilherme Camocage, Rafa Rives. Não estamos mais com fome, estamos com sono. Depois de 12 horas de comilança feroz para as criativas com maçãs, Rafa Rives não consegue mais falar. Só quero dizer que esse pernil aqui... É, leitão. Se você falar pernil, você vai apanhar aqui. Leitão. É, a galera aqui do Pará, aqui em volta, tá goleando de cara feia. Tá bom, leitão. Égua. Égua, é leitão. Galera. É isso. Se inscrevam, ativem o sininho, curtam, comentem, compartilhem com a galera. E a parada é a seguinte, a gente agradecer a todo mundo aqui de Belém. Todo mundo muito hospitaleiro, muito gente fina. É a terra do sorriso, diz aí. Todo mundo amarradão. Aqui. É incrível. E a cidade da comilança. A gente percebeu que a galera gosta de comer, cara. Aprecia a gastronomia. Lá depois no Vero Peso. Já estão comendo de novo. Cara, e no Vero Peso, aqui, cara, acho todos jogados lotados. De gente ter nascido aqui. Cara, a galera aqui representa. É isso, a gente vê vocês na próxima aventura gastronômica. Espero que vocês tenham gostado da experiência aí pelo Brasil com o Mar. Cara, se vocês estiverem curtindo, já voadora de like aí. É isso, valeu, galera. Fomos! Tá achando que acabou o vídeo? Não acabou não, porque tá faltando uma das sobremesas principais aqui na cidade de Belém, tá aqui na sorveteria Cairu. Cara, fenômeno, são 10 lojas, mais de 50 anos de tradição, e viemos aqui provar o sorvete, que é a sensação na cidade, e vamos nessa, sobremesa time. E aí, Rafa, qual o sabor que você pediu? Eu pedi o Maria Isabel, que é sorvete de bacuri, que eu tô apaixonada por bacuri. Acho que vocês vão ver aí nos vídeos de Belém. E bacuri só tem no inverno, só né? Só tem no inverno, e é que assim... Que é agora onde a gente tá, abril e maio. É maravilhoso. E aí, esse daqui tem bacuri... Ó, a Rafa tá pegando a colinha aqui nas anotações dela. Cabeça não é boa, não. Com coco ralado e pão de ló. Beleza, isso é Maria Isabel. É, e o outro que eu pedi é o pavê de cupuaçu, que é chocolate granulado, cupuaçu, o pão de ló e a castanha. E aqui no meu paraense? O seu paraense, que é o açaí com a farinha de tapioca. Ok, e o branquinho? E o branquinho é o carimbó. Carimbó, é. Já dois de cupuaçu com sorvete tapioca. Isso. Então é isso, vamos provar. São os sabores sensação aqui. R$8 a bola. Cremosinho. Eu amo esses sorvetes que tem nessa combinação com alguma coisa mais crocante. Esse aqui tem a... Esse calor que tá fazendo aqui em Belém cai muito bem um geladinho desse. Realmente, a textura, o sabor, a cremosidade faz o sorvete Cairu realmente ser número um aqui. E não tem como finalizar o vídeo dessa forma, melhor forma, sobremesa, sorvete que a gente ama. Um brinde. É isso. Até a próxima aventura gastronômica, valeu!